que parou? Chegando. Ué, a estrada acabou? Acabou pra vocês. Desce do carro. Desce do carro! Faça tudo que vocês têm. A gente não tem nada, moço. Isso é o que nós vamos ver. Mixaria, hein? E esse anel aí? Esse anel é bijuteria, moço. Não é nada. Deixa eu ver. Larga ela. Me dá esse anel. Sai, sai, moleque! Para de chorar, hein? Você, moleque, tira tudo que você tem nos bolsos. Me dá logo, moleque! Oh, já tá melhorando. Agora sai fora. Ué, você vai deixar aqui a gente aqui no meio do nada? Vocês têm que dar graças a Deus de eu ser bonzinho. Os meus colegas fazem coisas muito piores de liberar alguém. Olha aqui, Arlete, eu nunca vou me perdoar se acontecer alguma coisa com a minha filha. Não aconteceu nada com ela, Antônio. Mas, Arlete, eu tô com esse sentimento ruim, horrível no peito. Antônio, você tá cansado, você tá exausto, é normal. A gente não dormiu um minuto sequer essa noite, não comemos nada. É claro, você deve estar esgotado. Vamos fazer o seguinte, vamos parar em algum lugar, vamos lavar o rosto, comer alguma coisa e você vai se sentir melhor, vamos? Tudo bem, vamos. Arlete, que tipo de pai sou eu que deixa a própria filha fugir de casa? Você é um pai maravilhoso, que cuida e se preocupa com suas filhas, sim. E tem muito pouco homem assim no mundo, sabia? Você é um exemplo de pai. Um exemplo, sim. Um exemplo de pai relapso. Como é que eu deixo a minha própria filha fugir de casa debaixo das minhas barbas? Antônio, o adolescente é tudo igual, vive aprontando mesmo. E por melhores que os pais sejam, eles vão continuar aprontando. Agora, fica tranquilo, vai tudo dar certo. Vai. Vai sim. Vamos. Sai fora! Ué, mas você vai deixar a gente aqui no meio do nada? É só seguir por essa estrada que vocês estão lá em Serra da Pedra. Daqui a umas 8 horas, mais ou menos. Droga, eu perdi o anel que a minha mãe me deu. Eu falei pra você que essa ideia de fugir escondida não ia dar certo, Rafael, não. Se não tiver nada melhor pra falar, fica quieto, tá? Sai! E o Oscar vai para... Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa... Bicomóvel. Ah, que cara é essa, vocês dois? Micomóvel é perfeito. Esse cara é um amigo mesmo. Não, e a gente vive pagando mico o tempo todo, né? Não, cara, o Yak era muito mais bonito. É Yak não, Juju, porque Yak parece uma pessoa vomitando, né? Vamos combinar. Yak! Era Jurassic, cara, era aventura, era energia, era... Ah, para. A gente combinou que ia aceitar o nome que saísse. O nome que saiu no sorteio foi Micomóvel, então esse é o nome do carro. Então tá bom. Então eu vou aceitar. Vai ser Micomóvel. Ah, gente, agora eu tô começando até a gostar desse nome, porque tem um saculejo, tem um borogodó. Parece o carro tá rondando, só Micomóvel, só Micomóvel, só Micomóvel. Tá bom, gente. Olha, assunto encerrado. Uau. Assunto encerrado, sua lei mamanca. Tá bom. É isso mesmo, Ré. Eu tenho que ir no banheiro rapidinho. Que isso? Você vai usar essa casinha nojentérrima. É apertado, galera. Isso aqui é coragem, hein, menina? Isso aqui é por vontade de ir no banheiro. Gerardinho! Mas o que foi que aconteceu, meu amor? Você não tá vendo o que aconteceu? Eu fui tentar endireitar aquela porcaria daquela haste frouxa e caiu tudo em cima de mim, Fernandinho. Meu amor, desculpa, eu fui jogar uma peladinha rapidinho, eu não sabia o que aconteceu. Uma peladinha? Se eu jogar uma peladinha, é assim que você quer morar comigo? Domingas, mas que drama, pelo amor de Deus, eu monto de novo, é um segundo, é rápido. É, ok, se isso fosse a nossa casa, tá? Se fosse nosso lar de verdade, você ia fazer o quê? Esperar demolir, cair ou me machucar pra depois Domingas. Você reconstruir. Domingas, não exagera, isso não é a nossa casa. Olha só, vou te dizer uma coisa, Fernandinho. Quem tá exagerando é você em querer morar junto comigo, tá entendendo? Cresce, monta essa barraca, que só...